estamos aqui na gravação do clipe e logo vai estar saindo para vocês. Eu quero agradecer a oração de todos vocês, todo o apoio, e desde já eu conto com as orações dos irmãos. Estou aqui com Beto Azevedo, ele foi escolhido por Deus para poder estar fazendo este novo clipe e eu creio que será bênção para a sua vida e para a vida de todos aqueles que assistirem. Eu conto com vocês para poder estar compartilhando e levando além a palavra do nosso Deus. Trazendo a memória que traz esperança, o Deus que eu adoro não quebra aliança. Se Ele prometeu, sei que cumprirá, sei que cumprirá, sei que cumprirá. Ao escutar essa música tocou meu coração. E aí nós conversamos no Facebook, eu falei, vou fazer seu clipe. Porque se na tua música diz que Deus tem uma proposta para você, quem sou eu para ir contra? Falei, vamos lá, vamos fazer bonito. Pode ficar tranquilo que vai ter um clipão aí, tá? Glória a Deus, que possa chegar na tua vida e abençoar vocês todos aí. Com certeza, em nome de Jesus. Trazendo a memória o que traz esperança, o Deus que eu adoro não quebra aliança. Se Ele prometeu, sei que cumprirá, sei que cumprirá, sei que cumprirá. Ele é Emanuel, o Todo-Poderoso que comigo está, o Deus de Efraim que me faz recordar por todas as promessas que um dia fez, antes que ela se cumpra.